Olá, você que nos acompanha, FPA Entrevista tem agora, mais uma vez, a possibilidade de conhecer melhor as ideias, a trajetória do senador Elton Dias. Aqui nós agradecemos muito pela sua presença, uma grande satisfação, satisfação tê-lo aqui. E você tem a oportunidade, então, de expor as suas ideias, sua avaliação para um público muito amplo que nos acompanha. E eu gostaria de começar a partir parabenizando a sua mais uma vitória no estado do Piauí, né? Um desafio enorme de governá-lo nessa segunda década do século XXI. Mas antes disso, explorar um pouquinho a tua trajetória, porque o PT, Partido dos Trabalhadores, tem mais de 1 milhão e 600 mil militantes, filiados, e que precisam saber que as pessoas que ascendem dentro do PT, que assumem postos excepcionais na máquina pública, no Estado brasileiro, não vieram do dia para a noite. Tem uma trajetória construída que vem desde os anos 80. E eu gostaria que você pudesse nos dizer o que foi para você a construção dentro do PT, da sua trajetória como militante, como representante da sociedade, vivendo em Brasília, no Congresso, os desafios, depois também como governador. Para formar um militante, para assumir com as qualidades que você tem, é uma longa trajetória, não é, governador? É isso. Primeiro, um prazer, e eu quero parabenizar aqui por esse trabalho da Fundação PC Abramo. Aliás, estou muito entusiasmado com a Fundação, não é? Com esse olhar para dentro, para a história e para fora, com o Partido dos Trabalhadores, essa área da formação. Aliás, eu estava governador, fui para o diretório só para a gente criar a Escola Nacional de Formação. Eu só saio daqui quando eu criar. E tive o privilégio de, realmente, durante esse período que fui membro da direção nacional, ter a criação. E pelos primeiros cursos, as qualificações, numa qualidade excepcional. Bom, de vez em quando você escuta o presidente Lula, a presidenta Dilma, quando eu estou presente, o índio. Verdade. E as pessoas certamente que não conhecem o Piauí, que o Brasil conhece o Piauí como um lugar que não tem índio. E não tem, pouca gente sabe também, porque ou foram exterminados, ou com medo do extermínio tiveram que fugir para o Maranhão, para onde hoje é o Tocantins, o Pará, enfim, para o Ceará, para outras regiões. Eu realmente sou índio descendente. Assim? Da nação G, não é? Provavelmente da tribo de Jaicó. Jaicó. Por que provavelmente? Porque realmente é uma história de mais ou menos 150, 200 anos, não é? Para trás. Os meus antepassados diziam que o meu avô, que era índio, amansado pelos fazendeiros, teria laçado como vaqueiro uma índia muito jovem, ajudou a amansar e a criar e casou-se com ela, apaixonou-se por ela. Uma história bonita. Então, esse é o dado mais antigo de memória oral, não é, que tem na minha história. Bom, nasci em Oeiras, uma cidade tradicional, primeira capital do estado do Piauí, uma das cidades mais antigas do Brasil, patrimônio da humanidade, né? Uma cidade que teve um berço, não é, político também do Piauí, mas não era da política. Minha família não era propriamente das tradições políticas do Piauí. Até em busca de condições de estudar, fui para Teresina, ali militei naquela época no movimento estudantil, movimento de base da Igreja Católica, fui ali filiado ao Partido dos Trabalhadores ali em 1982, ali, quando estava nascendo o partido. Militei após o movimento estudantil no movimento sindical, fui presidente da Associação do Pessoal da Caixa, presidente do Sindicato dos Bancários, ajudei a criar a Confederação dos Bancários Cotistas, enfim. E fui vereador de Teresina, dois anos depois deputado estadual, depois deputado federal, eleito governador no primeiro turno em 2003 junto com o presidente Lula, reeleito numa vitória extraordinária em 2006, depois eleito senador e agora tive a confiança do povo e me orgulho de dizer que tivemos uma das maiores vitórias tanto na história das eleições do Piauí
como para presidente, né? Junto com o Maranhão, um pouco mais de 78% dos votos. E quero dedicar-me a uma coisa que eu acredito. É possível desenvolvimento no Brasil e é possível desenvolvimento do Piauí. O Piauí era o estado mais pobre da federação, é assim que ainda hoje é conhecido, embora a gente já não seja mais o mais pobre. O nosso IDH, que era o mais baixo no começo desse século, agora já ultrapassamos pelo menos dois estados e temos condições de evoluir bastante. Então, a minha ideia é de completar o desenvolvimento, apostar em educação como o grande alicerce, naquilo que faz a expectativa de vida crescer e também fazer a economia, a renda, não só crescer, mas crescer bem distribuído. Muito bem, governador. E que mensagem você daria aos nossos militantes que o acompanham, do ponto de vista de que estão interessados em exercer cargos, representações? Ou seja, o que o militante precisa fazer para poder ter essa trajetória de sucesso que você nos apresentou aqui? É claro que eu respeito o pluripartidarismo. Primeiro vem para o Partido dos Trabalhadores. Perfeito. É um partido que, apesar de tudo que se coloca e que causa estragos à nossa imagem, mas eu já convivi com pessoas que foram do Partido dos Trabalhadores, foram para outros partidos. A Luiz Erundina, não é? A Luiz Helena, o Randolfe, meu colega senador. Convivi, enfim, com inúmeros no meu estado. E de todos eu ouço, olha, de todos os problemas que tem, ainda é um partido que verdadeiramente funciona, é democrático. Segundo, ter uma causa. Ou algumas causas. Eu acho que um erro é ir atrás de coisas. Né? Um partido, uma militância, a política, você vai defender as pessoas com deficiência, você vai trabalhar a busca de alternativa para o mundo rural, a causa das mulheres, a causa dos negros, da juventude, não é? Das empresas, das cooperativas. Então, é buscar abraçar alguma coisa que você possa se aprofundar sobre ela. Que dê um sentido de vida. Dê um sentido de vida, algo que lhe faça bem. Eu acho que, pelo menos na política, você fazer política, porque eu abraço uma causa. Eu acho que é possível a nossa geração transformar o lugar mais pobre, que entrou nesse século como o mais pobre do Brasil, num lugar desenvolvido. Né? Então, a minha dedicação, quem me conhece no Piauí, se perguntar lá no Piauí, quem é o Wellington Dias? Alguns vão dizer, o governador que está desenvolvendo o estado porque faz muita estrada, ou porque cuidou da educação, enfim. Mas a palavra desenvolvimento é o mais forte. E um desenvolvimento que a gente combina com coisas que não é apenas uma verba, como é que chama lá? Uma verbalização. É algo realmente concreto, possível de acontecer. Muito bem. Estamos aqui no FPA Entrevista, no nosso primeiro bloco, tratando um pouco da trajetória desse personagem que faz vibrar o Partido dos Trabalhadores, pela sua trajetória, pelo seu compromisso e pelo seu depoimento de vida que agora nos brindou. E vamos logo começar aqui o nosso segundo bloco do FPA Entrevista, tendo a honra, a satisfação de ter aqui conosco o senador Wellington Dias, que teve uma vitória fantástica, uma das mais emblemáticas vitórias ao governo do estado do Piauí. E gostaríamos então, nesse bloco, explorar um pouco os desafios que você imagina ter nesses próximos 4 anos, uma vez que você já, por ter sido governador por 2 mandatos, construiu um governo comprometido com mudanças, com transformações, tendo o foco na educação, na infraestrutura. Como é que você pensa em conduzir o estado nesses próximos 4 anos? Bom, quando eu comecei a militância, na juventude a gente sempre acha que pode mudar o mundo no nível local. Era mais fácil, né? Quando jovem. Era mais fácil. Mas à medida que você vai tendo experiência, primeiro, tem uma conjuntura mundial complexa. Eu acho que o mundo vive uma profunda transformação. Eu acho que a concentração de renda, ela chega a um ponto que começa a ser percebida de modo mais forte mundialmente. Nós temos um conjunto de problemas no mundo que não se resolve nem
em uma região do mundo, quanto mais em um país. E tem um problema na relação, na própria relação democrática, no campo da democracia. Ou seja, um país como o Brasil, que sempre foi subalterno, sempre foi dominado, hoje com soberania, e aí eu acho que a construção democrática, a partir da Constituição de 88, valeu a pena. Veja o trabalho que fizemos, principalmente a partir do governo do presidente Lula, um líder hoje respeitado no mundo, não é? Amado e respeitado no Brasil. A presidenta Dilma, com toda uma história, não é? Revolucionária, a mulher, enfim, também hoje com assento em pontos importantes no planeta, na Organização Mundial do Comércio, dos Direitos Humanos, ou seja, provavelmente na área da segurança. E o que eu quero dizer com isso? O que acontece num país como o Brasil reflete no mundo. Ou seja, quem é presidente do Brasil é presidente de uma potência política, econômica, e, portanto, precisa realmente de uma responsabilidade muito grande. Eu digo isso para dizer que o meu Estado não está descolado disso. Eu não acredito que é possível a gente planejar o que vai acontecer nos próximos anos no Piauí descolado do que vai acontecer no Brasil e no mundo. Agora, eu quero atrelar o Piauí a essa locomotiva de desenvolvimento chamada Brasil. E o Brasil sabe que uma das regiões que tem grande potencial de crescimento é o Piauí. Eu estive essa semana, por coincidência, inaugurando uma obra de 346 milhões na área de energias elétricas no sul do Piauí, na região de Baixa Grande do Ribeiro, onde eu tirei 93% dos votos e a presidenta Dilma 96% dos votos. Então, ali, não foi uma vitória, vamos dizer assim, fruto de qualquer domínio. Na verdade, foi o Brasil acontecendo ali que fez essa conquista. Bom, por que eu digo isso? É uma região que mais cresce no Brasil. Ela cresce a uma média de 27% ao ano. Essa região ali de Uruçuí, no Piauí, Balsas, no Maranhão, Barreiras, na Bahia, é o que a gente chama de Matopiba, não é? É uma região de cerrados, uma região espetacular. Então, o meu estado está dentro desse contexto. Para onde vai o desenvolvimento do Brasil? O Piauí está pronto para colaborar com o Brasil. É na mineração. Nós temos a segunda maior reserva de ferro entre a Bahia, Piauí e Pernambuco, depois de Eldorado de Carajás, tá certo? Nós vamos crescer, não só ferro, a opala, a área do mármore, manganês, fosfato, enfim, um conjunto de investimentos. Gás e petróleo em mar e em território. Estão lá agora 15 blocos a partir de estudos feitos no governo do presidente Lula e no meu governo, na área das energias, principalmente energias renováveis, hidrelétrica, eólica, solar, não é, biomassa, e isto acontecendo. Lá atrás era só um sonho, agora acontecendo. Produção de alimentos, né? Nós temos uma região espetacular que pode ser desenvolvida sem cometer os erros ambientais, por exemplo, das outras regiões. Produção de frutas, aquilo que o piauiense olhava como um problema, é solução, muito sol e muita água. Nós temos regiões que você perfura um poço e jorra 80 metros de altura, não é? Naturalmente com água doce. Temos 6 mil quilômetros de rios perenes e perenizados. Ou seja, transformar isso via irrigação, via com a Embrapa, com o conhecimento, com a ciência, com a educação, as condições de desenvolvimento. Muito bem. E dentro dessa perspectiva de um governo que tem que dar respostas no âmbito geral, e o Piauí, como bem demonstrado, oferece uma série de possibilidades e oportunidades, como você observa essa mudança que houve, uma inversão de prioridades, em que a distribuição de renda passou a ser, então,
um elemento central no próprio crescimento da economia. Você demonstrou aqui um enorme potencial que tem do ponto de vista econômico do Estado. Como é que pode avançar mais o processo de distribuição de renda no Piauí? Veja, eu tive o privilégio de conviver muito de perto com o presidente Lula, né, porque tem um carinho, uma amizade com ele, Dona Marisa, enfim. Veja, há um fato concreto. Eu vivi a pobreza. A minha família é uma família que, na região onde eu fui criado, para chegar a um povoado era 28 quilômetros a cavalo. A minha mãe veio ter energia na região dela quando eu fui governador. E ela dizia, só pode botar energia para mim quando botar para todo mundo, hein? Então veja, a água, de água de cacimba, poder não ter uma alimentação adequada e todo dia. Então, eu vivi com isso. Então, o que, que eu descobri? E descobri pela educação, descobri pela leitura, pelos livros, pelo conhecimento. É que nada tem a ver a pobreza do Piauí com a natureza. Tem a ver com a educação. Com a educação. Ou seja, as pessoas não são pobres porque lá chove mais ou menos, porque faz frio ou faz calor, não é? Porque é área de caatinga, com área de cerrado, de semiárido. Tem nada a ver com isso. A pobreza tem a ver com o conhecimento. Então, a grande aposta que estamos fazendo é na educação. Nós poderemos ser o primeiro estado ou província de qualquer estado no mundo, tá certo? A ter o ciclo completo da educação em cada município. São 224 municípios. Eu fui nessa mesma viagem a Ribeiro Gonçalves. É uma cidade de 6 mil habitantes, né, nas margens do rio Parnaíba, ali na região de Uruçuí e Balsas. Esse município, ele com 6 mil habitantes, tem nesse instante 600 alunos fazendo ensino técnico, fazendo Pronatec e ensino superior. Ou seja, se profissionalizando e parte fazendo pós-graduação ali, pela Universidade Estadual e Federal, pelo Instituto Federal, no modelo da Universidade Aberta e do ETEC, que é um misto de ensino à distância e presencial de alta qualidade. O que, que a gente tem que fazer? É casar esse conhecimento com o potencial de desenvolvimento. Não é? Então, eu estou convencido, não é, que nós poderemos, como está na própria regra do Índice de Desenvolvimento Humano, tem que aumentar a escolaridade, garantir a profissionalização, o domínio de pelo menos uma língua além do português, não é? De poder ter noções de empreendedorismo e conhecimento profundo sobre a realidade do nosso estado, dominar esse mundo novo, do mundo digital, tá certo? Eu acho que se a gente prepara bem essas novas gerações, a mudança vai acontecer. Melhora a expectativa de vida, melhora com certeza a renda. Esse município que eu falei, de Baixa Grande do Ribeiro, era um município de 4 mil habitantes há poucos anos, hoje tem 12 mil habitantes e são pessoas que estão indo lá com qualificação para trabalhar, né, com emprego garantido. Tinha um produto interno bruto, não é, de 6 milhões de reais, hoje esse produto interno bruto alcança 40 milhões de reais. Tá certo? Então, essas coisas, não é, precisam e vão acontecer em 224 municípios. Um Brasil para todos, um Piauí para todos. Então, essa linha, essa mudança, eu acho que se faz tendo a educação como grande alicerce. Eu acredito nisso. Neste bloco, segundo bloco de FPA Entrevista, nós tivemos a oportunidade aqui de maneira geral, entender as diretrizes que o governador Wellington Dias deverá implementar nos seus próximos 4 anos à frente do governo do estado de Piauí. Agora, no nosso terceiro bloco, vamos na parte final, aqui com o governador Wellington Dias, do estado do Piauí, que foi recém-eleito para o seu terceiro mandato, termos uma fala final a respeito dessas mudanças que estão em curso no Brasil e, de certa maneira, o Nordeste vem protagonizando. O Nordeste é o conjunto de estados que apresentam um melhor desempenho econômico, melhor resultado social do ponto de vista do enfrentamento da pobreza, da desigualdade. Como é que você explica esta mudança que, de certa maneira,
Nós tínhamos antes entre o Sul Maravilha, não é? E aquilo que muitos se identificavam como o Nordeste, sinônimo de atraso, e hoje se reverteu completamente. O Nordeste praticamente se transformou numa locomotiva, não é? Que vem puxando o Brasil, tendo em vista os seus indicadores econômicos e sociais. Olha, quando eu falo na importância de um olhar de duas frases, um Brasil para todos, puxado pelo presidente Lula, e um novo conceito para o mundo. País rico é país sem miséria. Ou seja, país rico não é um país que tem um PIB elevado. País rico é país sem miséria. Então, isso é um conceito profundo, espetacular, e eu acredito realmente nisso. Como disse, eu acompanho os dois momentos do Brasil nas últimas décadas. E nós tínhamos realmente uma situação em que havia uma concentração de investimentos em algumas regiões do Brasil. Então, a mudança foi de se fazer investimentos em todo o Brasil, em educação, no social, na saúde, investimentos em portos, aeroportos, hidrovia, ferrovia, coisas que no passado nem investimentos tinham. Garantia, então, com isso, aquilo que é essencial à vida e é essencial ao crescimento econômico, abrindo oportunidade, permitindo que o salário mínimo tenha um plano de crescimento casado com o crescimento do país, você garante crescer as regiões menos desenvolvidas, porque como o piso, como o menor salário do aposentado rural ou do comerciário, enfim, ele passa a ter crescimento, aumenta consumo e isso ganha também importância econômica. Eu avalio que nós temos alguns desafios no Brasil. Eu sei que para a população não é fácil entender, mas o maior deles é a reforma política. É a reforma política. Por quê? Porque não tem outro jeito. Na democracia, é na política, é no voto, é na eleição, é com os partidos que a gente tem a condição de fazer as mudanças. Correlação de forças? A correlação de forças. Então, quanto mais democrático for o sistema, quanto mais ele for dominado, não é? Como é hoje pelo sistema econômico, né? Nós temos um congresso, eu fui deputado federal ali em 99 e 2002, e era um congresso que tinha uma presença maior de amplos setores da sociedade, de ambientalistas, de sindicalistas, não é? de pessoas das micro, pequenas empresas, etc. Volto ao Congresso Nacional e encontro uma presença não mais dos prepostos de empresários, são os próprios, tá certo? A democracia permite que os empresários estejam presentes, mas na proporção da população do Brasil, na proporção da importância, né, para o nosso país. Essa correlação de força está desequilibrada dentro do Congresso Nacional. E por quê? Porque temos um modelo que é individualizado, cada candidatura é uma eleição em si, caríssima, tá certo? O programa de televisão é um programa cinematográfico, caríssimo, tá certo? Você tem, junto com isso, ainda a regra que permite comprar mandato. É possível no Brasil, eu estou afirmando aqui, é possível comprar mandato. E, lamentavelmente, muitos apostam e fazem assim. Então, pessoas que muitas vezes não têm uma história, não têm uma causa, a população pouco conhece, é votada, tá certo? E eu avalio que a mudança para ter um sistema de voto, em que se valorize o partido, em que se valorize o programa, se valorize a carta compromisso do partido, em que se tenha a disputa de ideias, de compromissos com o Brasil, em que seja possível qualquer pessoa poder participar, ele é a proposta abraçada pelo Partido dos Trabalhadores, pelos movimentos sociais. O voto em lista, o fim do financiamento empresarial de campanha, pessoas jurídicas, o fim da coligação proporcional, particularmente eu sou defensor do fim da própria reeleição com mandatos de 5 anos, fui candidato à reeleição quando governador e posso dar meu depoimento. Não é possível separar o eleito, aliás, o mandatário, o governador, por exemplo, de um candidato, não é, a uma reeleição. Não é possível separar. Então, isso sempre causa... Não há uma isonomia de competição? Não há. Na minha opinião, não. Mas não é a mesma situação de quem é deputado e senador, que ao exercer a função no final do mandato também compete? Ele
tem, de certa maneira, situação diferenciada em relação ao que é só candidato e não tem o cargo, não? É que quem é do executivo, ele tem um poder de caneta. Muito maior do que o legislativo. De autorizar a despesa, ele é muito... A força é muito maior. Inclusive, muitas vezes, se não tiver cuidado, o domínio sobre o parlamentar, tá certo? Então, o que eu quero dizer com isso é que a reforma política é essencial. A reforma tributária, a presidenta Dilma teve a coragem de apresentar o imposto de valor agregado, unificando vários tributos federais e estaduais, tá certo? Criando o fundo de compensação, criando o fundo de desenvolvimento regional para quem trabalhava com incentivos com ICMS, não é? Garantindo uma forma de distribuição melhor com a implantação da regra origem e destino. Ou seja, nós temos que ir atrás. Acho que tem que resolver essa questão da distribuição de royalties e participação especial do pré-sal. É uma riqueza em mar. A riqueza do pré-sal é em mar. O mar pertence à União, pertence a todos os brasileiros. Não é um quintal de um estado ou outro. Não é um quintal de um estado ou outro. Então tem que distribuir proporcional à população. E eu defendo, quanto mais pobre a população, maior o peso, como é o fundo de participação. Enfim, então tem coisas que ajudam a distensionar o Brasil. Estados como São Paulo, estados como Minas Gerais, que se desenvolveram, vão continuar se desenvolvendo. E eu penso que quanto mais o Brasil se desenvolver, maior é a chance do desenvolvimento daqueles que já são desenvolvidos, porque aumenta o poder de compra, aumenta a capacidade de compra. É muito mais fácil dobrar o PIB do Piauí do que dobrar o PIB de São Paulo. Tá certo? Qualquer lugar do mundo que alcançou um patamar de desenvolvimento elevado tem dificuldade de crescer em taxas mais elevadas. Então, apoiar o desenvolvimento de regiões, mesmo de São Paulo, regiões de Minas, regiões do Rio Grande do Sul ainda atrofiadas, regiões do Paraná, o Norte, o Nordeste, do Centro-Oeste, não é? É uma política correta, estratégica, para um crescimento mais acelerado do Brasil. Eu quero acelera Piauí para o desenvolvimento, quero acelera Brasil para o desenvolvimento, mas abrindo oportunidade e com todas as regiões. Quero agradecer especialmente a você que nos acompanhou neste programa FPA Entrevista, que teve aqui a grande satisfação de fazer o seu depoimento, apresentar suas ideias, o seu compromisso com o Brasil, mas especialmente com o seu estado. Ele que é senador Wellington Dias, do estado do Piauí, e venceu de forma magnífica o processo eleitoral e se candidatou então para exercer de fato o seu terceiro governo no estado de Piauí, que vem demonstrando para o Brasil como é possível juntar esforço econômico com o progresso social. Muito obrigado, governador. Eu agradeço, agradeço. Vamos cuidar. Sorte. Cuidar da Previdência, de tantas coisas e, se Deus quiser, trabalhar para dar orgulho ao nosso partido, o Partido dos Trabalhadores. Muito bem. Muito obrigado.